Rapaziada, é o seguinte, cara, pra quem não sabe, eu joguei CSGO profissionalmente de 2018 até 2020, rapaziada, e com isso eu organizei alguns conhecimentos e tal, e eu aprendi a trazer esse conhecimento pra galera, etc., e ensinar a galera o que realmente ajuda ela a ficar boa no jogo. Muita gente acha que é ruim nos jogos, mas na verdade só não tem conhecimento. E com isso eu criei uma mentoria, cara, pra ajudar a galera a evoluir com dois pés na porta aí, cara. Quem tiver interesse nessa mentoria, mano, e aprender de verdade como que se joga CS, como que funciona o fundamento CS de verdade, sem aquela enrolação toda. Cara, pode me chamar lá no Instagram, cara. O Instagram é esse aí que tá aparecendo na sua tela. Me chama lá com dois pés na porta pra gente conversar sobre valores e etc. Cara, a mentoria é algo barato. E sem falar que é o seguinte: na mentoria, rapaziada, eu não vou jogar com você, cara. Eu só vou te ensinar num servidor privado e também no Discord a como fazer as coisas corretamente e como que funciona tudo na prática, entendeu, rapaziada? Vou avisar também, rapaziada, que eu aceito Pix e também cartão de crédito na mentoria, fechou, família? Então, quem tiver interesse, corre lá no meu Instagram e me chama lá pra gente conversar, fechou? Tamo junto demais e bora pro vídeo, família. Tropa. Rapaziada, a calma é o seguinte, ruxa B. Luzer, vou pegar um luckzinho de cria aqui na naipão. Gostei, corta a água. Ronda, você não é disso não, para com essa p. Tem dois céu. Tem um cimento. Olha lá! O cara pina tudo no Júnior, filho. Cimento. Bora, rapaziada. Esse moleque da liga aí, mano. A gente vai punir ele. Mas vai ter que dar uma punida nele, entendeu? Uma punida legal. Ele é folgado. Puxa a liga aí, puxa a liga. Matei dois, o cara roubou minha arma, velho. Que isso, sacanagem, hein? Tem um pra sua esquerda, Rocha. Tem costas. Pega esse cara da liga aqui, cara. Usa B, todo mundo. Vai, Bilazo. Cara, errou feio, smoke, hein? Sai do bomb. Faz uma ligação. HS varado. O céu tem. O que tá atrás do bomb tomou HS varado. Tem um bomb. Ele tá água. Vou deixar B primeiro aqui, pra gente passar. Tá água. Da água. Agora. Esse tá muito miado. Pra esquerda. Porra, cara. Ó. Fica ligeiro, hein, rapaziada. Ó, escutei mais um. Ih, é o corpo caindo. Peraí. Ó, rapaziada, o moleque fez barulho aqui. Então, só espera ele errar e. Toma, rodinha! Você acha que você é bom? Você não jogou na. Ah! Nossa, toma. Ai! Sai daí, gordo. O cara mandou. Ó, fazer uma ganha no meio aqui só pra chamar a atenção, rapaziada. Dessa vez eu não vou fazer o bagulho na liga, tá ligado? Eu vou ir com o time. Porque o cara não vai comer a liga, não. Já fizemos o Big Ignite várias vezes ali, regaçamos o cara. Ó, vou smocar o céu pra nós aqui naquele jeitão. Porque o céu. Bora, bora, só ruxa B, só ruxa B. Céu. Guys, só marcar a costa. Deixa aí, olha. Deixa o cara. O Honda tá correndo e atirando. Tá com saída, miada. Bora, tropa. Agora vamos ver se os caras vão lá. Mano, bate esse fundo aí. Domina fundo, depois vai estoura. Bater no fundo machuca. Que isso, cara? Que isso? Vai, vou bagar fundo aí. Baguei pra poder dominar, vira. Vamos lá, hein, rapaziada. Ó, explotou o cara. Vamos, rapaziada. Segue somando, ó. Pega o giro de jeito. E, ó. Quando domina fundo, rapaziada, tem que ficar ligeiro com esse grafite aqui, ó, com esse piche aqui, entendeu? Abda, abda. Boa. Fica ligeiro que pode ter rua. Costa, costa, costa fundo. Meu Deus, mano, como é que tem costa? Me explica. Não sei. Como que tem costas, guys? Meu Deus, os dois tá perdidaço de catupiry, mano. Verdão, C4 aí, Verdão.
Aí é f***. Tem céu. Tem um escudo. Sem saída. Um alto lá. Tomou dois tiros, já não... É, o do céu tá miado também. Ele vai errar. Nem a flecha. Tá difícil aí? Ô, hate embaixo, os caras são mó leãozão, Hans. Tem lógica não. Parece que é azar. Tóxico, tô tóxico. Tão tóxico. Puxa fundo. É f. Puxou mesmo. Cara, todo mundo tem muita mira, velho. A menosada tá forte demais. Eu pego o cara de lado, o cara consegue flicar te dando uma bala. Tô muito azarado, não é possível. Olha isso, a noção não tá em dia. Olha lá, viu? Coisa errada nesse jogo, mano. Ó, rushou aqui, deve rushar a liga. Bora voltar B aqui. Olha lá, olha onde o cara tá. A gente mata dois na A. O tá parado ali. Bora, rapaziada. Nada meia. Não tá bem, pô. Tem dois cimento. Folgado pra c. Pô, você tá tirando o corpo dos outros. Ó. Vários aí pra lá, B. Nada canudo, tá? O do balão tá muito miado. Velho, não para de correr, viado. Olha o Honda. Tem um muito miado. Pra esquerda, Honda. Que isso, mano? Tem um ranudo, mano. Tem fundo, velho? Passou cimento, tá indo pro sair. Meu Deus, gente. Nada aqui, nada aqui na caverna. Essa é pra B.
Vamos quebrar essa porta aqui. Só tem um na B. Não entendi por que que não foi B, pô. Também entendi. Tem dois caras mirando porta. Tá mirado. Mano, eu tô rushando com essas bases. Tenta não morrer. Tem sapão, dois aqui, tem sapão. Tem sapão um. Me ajuda, me ajuda. Tem mais um cimento e um passou bomba. Tem um cimento agora. O outro eu não sei. Seu pé. Peguei o meio. Eu tô voltando pra olhar o fundo, Taro. Pra ficar relaxa, relaxa. Aparentemente tem nada pra ver, viu? Maguei. Tem rua 1. Os caras vão voltar, hein? Cuidado. Eu tô na base. Opa, deixa eu ir. Vou pelo fundo. Vai, pega a costa logo. Ruxa a rua logo, vai. Pega costas. Boa, tá no fundo o último, cê pá. Fundo. Ruxou fundo. Boa, pega minha AWP no bomber. Cimento último. Liga. É, tive que pegar o bagulho lá fora, mano. Da fisioterapia. Tá vendo a rua. Puxa, liga não, vagabundo. Mano, eu vou passar fundo, pera. Eu vou pegar costas. Cavalo não. Não. Tem um do lado da liga. Tem um no ponto. THC. Tem um balão. Tem um rua aqui. Passou rua, viu? Passou tua costa. Tô as costas aí, Rush. Peguei um rua. Vai ter um base. Até fora. Fundo. Rua, tá fundo não, nossa. O cara falou fundo, mano. Oh, os caras tá xingando o Andrew, viado, falando que o Andrew tem cara de pai de família. Que paia, mano, que paia, o Andrew. Mano, é muito doido, toda vez que eu jogo, os caras xingam o Andrew. Fala por causa da foto do Andrew, fala que é velhão, isso, aquilo. Let me wake up, penthouse, shake up, filling up, day cup, you ready, shit, raise up, I'm ready for confetti and party until it's gone, how long we get it right?